Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio da Zombie TV. O meu nome é Ricardo Trindade. E eu sou o Fábio Powers e hoje vamos falar do Bumblebee. Bumblebee é o sétimo filme na franquia de Transformers e é o único que não é realizado por Michael Bay. A questão que toda a gente coloca é: será que este é o melhor filme de Transformers? Para mim é. Quer dizer, também não vi os outros, só vi o primeiro e o segundo, mas este é sem dúvida o tune-up que a série estava a precisar. Para mim, vamos esquecer tudo o resto, meu. Por isso, eu não considero o sétimo, para mim é o primeiro, isto é um reboot, meu. Portanto é o primeiro isto de um novo universo que irá surgir agora. Isto é uma prequela barra reboot, passado nos anos 80, explica como é que Bumblebee e os Transformers vieram para a Terra e tem aquela estética toda anos 80, e eu acho que este devia ter sido o primeiro filme dos Transformers. Eu vi o primeiro, vi o segundo, vi os todos aliás. O primeiro foi aquele que eu até gostei mais, mas este para mim é o melhor, destronou o primeiro Transformers porque é mais honesto à história, às personagens e aos próprios desenhos animados, que foi onde se inspiraram para fazer os filmes. Acho que este é mesmo digno do franchise Transformers, é fiel aos bonecos, é fiel à série antiga dos anos 80, não se leva muito a sério, as piadas parece que vão ser muito cheesy, mas depois eles dão-te um murro no estômago, não é nada daquilo que estás à espera. Epá, e a gente riu-se com tantos momentos desses, está mesmo muito bem conseguido o filme. Ótimo para ver. Ou seja, acaba por ter piadas forçadas, mas brinca com a expectativa. Ou seja, tu pensas, já vi esta piada e vai ser assim, mas depois é o contrário. Tu parece uma autoparódia. Meu. É, mas não é um humor exagerado. Houve momentos que tu te ris, mas sorris, não te ris à gargalhada, mas sorris, ficas bem disposto. A banda sonora também é muito boa, muitas referências aos anos 80. Há personagens que realmente não têm assim muito desenvolvimento. A personagem de John Cena é aquele vilão clássico dos anos 80. Mas eu acho que até está bem conseguido, não? Ele assim, canastrão. Eu acho que o objetivo é mesmo ser isso. É o típico gajo militar que está ali, não sabe o que é que há de fazer. E eu acho que ele foi mesmo escolhido para isso, para ele fazer o canastrão, porque ele faz filmes desse género. Ou seja, o filme é um bocadinho parado, tem logo uma cena de ação no início em Cybertron brutal, está muito bem feito. Ei, tão fiel, meu. E depois tem um momento durante o filme muito grande, momentos muito parados, muito pausados para desenvolver as personagens. E depois tem uma cena final de porrada, é o auge do filme, mas aquele meio parado serve para desenvolver a relação do Bumblebee. Tem um excelente ritmo o filme, a realização está super competente. Comentámos ao longo do filme, olha, a música aqui está mesmo muito boa. E é a música original do filme, não é só meterem músicas conhecidas dos anos 80 que faz o filme tornar-se bom. A própria banda sonora feita para o filme está encaixada nos momentos certos. Às vezes fazia-me lembrar até, a banda sonora fazia-me lembrar até certos momentos do ET. E pegando no ET, a coisa boa da história acaba, se calhar dependendo da vossa perspectiva, também pode ser a coisa má, que é o seguinte: a história é uma cópia daquele padrão que se fazia nos anos 80, de filmes como o ET e depois do Iron Giant nos anos 90. É uma mistura desses dois filmes, acaba por ser o ponto positivo, porque esse padrão é clássico e foi copiado milhares de vezes. Tem que se jogar com o que funciona, então. Portanto, se vocês são muito fãs desses tipos de filmes e veem muito, vocês acabam por perceber o que é que vai acontecer a seguir. É um bocadinho previsível. Mas se não forem... Mas é tão divertido que, de novo, tu esqueces completamente isso. E os efeitos especiais estão tão realistas. Estão muito bons. Fogo, parece mesmo que ele está lá, meu. Não é 3D. É como muito convincente este filme. É muito bem feito os efeitos visuais e, como tu disseste, as filmagens. A personagem principal é bem explorada e a família dela também, pois tem outras personagens que não são tanto. Mas acaba por ser um filme pequeno, uma história pequena, mais focada. E acaba, para mim, por ser o melhor filme dos Transformers. É um filme honesto e eu vou-lhe dar um 7,5. Eu também, estou contigo. Agora é torcer os dedos para que não estraguem as sequelas e mantenham o nível aqui. Exatamente, eu acho que é uma oportunidade para fazer um reboot e como continuarem nos anos 80 e nos anos 90, que é muito mais simples e acaba por trazer aquela nostalgia que agora é moda, que temos o Stranger Things, que é um ponto de referência mais conhecido. E é isso, aconselho, vejam no cinema, que é uma experiência muito, muito divertida. Por hoje é tudo. Boas leituras, bons jogos e bons filmes. Até à próxima.